Olá! Aqui na TV Assembleia você também acompanha os principais assuntos que abrangem os mais diversos setores da nossa sociedade. Nesta edição vamos falar sobre incentivo ao esporte de Mato Grosso do Sul, superação e inovação no mercado de trabalho e também um livro que conta a trajetória de um libanês em nosso estado. Eu sou Marité Kogo e você acompanha comigo agora o programa Fique Ligado da TV Alemes. O assunto agora é esporte. O governo do estado, por meio da Fundação de Desporto e Lazer de Mato Grosso do Sul, Funda Esporte MS, lançou a Bolsa Atleta e Bolsa Técnico 2022 a 2023. A intenção é incentivar e apoiar o esporte e os atletas de alto rendimento em Mato Grosso do Sul. Confira. Neste ano, depois da gente ter ampliado o número de categorias, nós passamos a contar com a Bolsa Atleta Estudantil, que paga R$ 500 mês ao atleta. A Bolsa Atleta Universitário, que paga R$ 950 mês. A Bolsa Atleta Nacional, que também paga R$ 950, bem como Atleta Nacional Paralímpico, R$ 950. A Bolsa Atleta Master também remunera com R$ 950. E aí nós passamos para a Bolsa Atleta pode complementar. O que acontecia antes dessa alteração da lei? O atleta que recebia a Bolsa Nacional, a Bolsa do Ministério do Esporte à época, agora é o Ministério da Cidadania, ele era proibido de receber a Bolsa do Estado, que era um equívoco. Por quê? Porque o atleta, embora se sustentar, e ele obviamente, se ele chega ao nacional, é porque ele já está dentro de uma capacidade maior. E, sendo assim, ele precisa de reforçar as suas condições para o desenvolvimento das suas atividades. E a Bolsa Atleta pode complementar exatamente nesse sentido. É para dar maior fortalecimento ao atleta que já alcançou um alto nível para que ele possa continuar o desenvolvimento das suas atividades. É o que acontece. Bom, e a gente teve também, né, professor, o valor ampliado para esse programa de 2022-2023. Eu gostaria de saber, assim, dentro da Fundesporte, como é que é feita essa questão de articular junto ao governo do estado, junto com as próprias categorias, os atletas, os técnicos, um valor que fosse adequado, digamos assim, para o trabalho deles? Esse valor é um valor que a gente tem um parâmetro nacional do que se paga na Bolsa pelo Ministério da Cidadania, antigo Ministério do Esporte, e a partir desse parâmetro nacional, como todos os estados têm, a gente passa a refletir, procurando levantar as necessidades individuais de cada atleta no que respeita ao seu treinamento, com relação ao seu uniforme, a questão da nutrição, a questão das viagens, e o apoio necessário, porque a Bolsa é um apoio destinado ao treinamento e à participação em eventos nacionais. Embora a participação em eventos nacionais e internacionais são cobertos por um outro programa. Então, na verdade, os atletas precisam da Bolsa para desenvolver o seu treinamento. Nós conseguimos ampliar não apenas o quantitativo de bolsas, não apenas o quantitativo de categorias de bolsas, como também do valor das bolsas. Então, nós passamos aí para... Hoje, nós estamos com 346 bolsas atleta e 34 bolsa técnico. Dessas bolsas, nós temos a categoria estudantil, universitário, nacional, nacional paralímpico, master, pode complementar paralímpico e o atleta internacional. Veja bem, o menor valor que a gente paga é de R$ 500 na estudantil. Depois pagamos R$ 950 para a Bolsa Atleta Universitário, Nacional, Nacional Paralímpico e a Master. E aí passamos na Pode Complementar ao R$ 1.200, como é o mesmo valor da Pode Complementar Paralímpico. E R$ 1.200 na Bolsa Atleta Internacional. Então, é um recurso que auxilia efetivamente o atleta. E vamos só falar um pouquinho sobre essa questão das categorias. Sim, com certeza. No,
Nós tínhamos a Bolsa Atleta Nacional, percentual de 20% para o Paralímpico. Não, agora a gente tem a Bolsa Atleta Nacional Paralímpico. Então, eles disputam entre eles na categoria. Criamos a Bolsa Atleta Master, que era um desejo já revelado há algum tempo nos Jogos da Maioridade. Conseguimos implementar a Bolsa Atleta Master. E a Bolsa Atleta pode complementar, que era um sonho antigo e que a gente conseguiu aprovar na lei. O que, que a Bolsa Atleta pode complementar? O atleta que conseguiu uma bolsa nacional, uma bolsa do Ministério, ele antes, na lei, nessa mesma lei, mas na edição anterior, ele era proibido de receber a bolsa do Estado, que era um equívoco, porque na verdade, se ele alcançou uma bolsa atleta no plano nacional, é porque ele já é um atleta de ponta. Agora é que ele precisa de um apoio maior, recursos maior, para ampliar a possibilidade de crescer, de se evoluir. E aí entra a Bolsa Atleta, pode complementar e a pode complementar paralímpica. E criamos também a Bolsa Atleta Internacional para fortalecer a participação das representações do Estado a nível internacional nos eventos internacionais. É só a gente observar, professor, né, os rendimentos dos atletas de outros países, né, esses países que realmente têm o esporte enraizado desde a infância. Eu acho que a Fundesporte está protagonizando, né, junto ao governo do Estado, projetos desse tamanho. A gente tem, né, que realmente valorizar os atletas que conseguem chegar ao pódio, como o senhor está mesmo explicando, sabendo dos custos que são altíssimos. E eu gostaria de saber, assim, essas vagas, elas são muito concorridas. Eu acredito que vocês têm uma seleção bastante criteriosa para a escolha de quem vai ocupar a vaga, de quem vai ganhar esse recurso. Como é que vai funcionar? Bem, o Bolsa Atleta, a participação do Bolsa Atleta é importante, porque todos os critérios utilizados são muito claros e muito fáceis para entender por qualquer atleta. Porque a cada competição que ele participa, ele recebe uma declaração da federação, ou do governo do estado, ou da confederação, ou do Comitê Olímpico Brasileiro, enfim, das instituições pelo qual ele participou, ele recebe a declaração de participação. Cada evento que ele participa, ele tem um número X de pontos. Então, ele vai trazer toda essa documentação, somar esses pontos e a partir daí que ele vai concorrer. Os critérios são simples e quem participa da análise é um comitê gestor criado por lei, do qual participam presidentes das federações sobre a indicação, mediante indicação das federações, os representantes participam e integram esse comitê gestor. Analisam processo por processo, passo por passo, ponto por ponto, até chegar à classificação. E a gente dá oportunidade a todos, para todas as dúvidas que houver, que eles possam interpor recursos, como tem feito, e a gente até estimula que possam buscar os seus espaços, havendo dúvida, recorram para que a gente possa analisar. Pode haver algum equívoco, algum erro no somatório, muito difícil acontecer, mas pode acontecer um erro de interpretação, etc., do comitê gestor. Então, é preciso que as pessoas aprendam a recorrer e buscar a defender os seus interesses. Então, essa é a forma de classificação. Todos têm conhecimento, a lei vem clara, tanto a lei quanto o decreto e quanto a portaria, tem todos os detalhes a respeito de todo o procedimento. Então, é muito fácil para que o atleta, os pais possam acompanhar. Quais são os principais desafios que os empreendedores estão enfrentando com a crise gerada pelo novo coronavírus? Será que o empreendedorismo torna-se opção para superar desafios e inovar no mercado de trabalho? Como que está a geração de empregos pelos pequenos negócios no Estado? Confira esse assunto que foi tratado no programa Considerações. A grande empresa é importante. E eu até diria que muitas vezes é estratégica. A gente também tem um programa que a gente trabalha, que é o encadeamento produtivo. Mas o pequeno negócio, ele emprega muitas vezes muito mais do que uma grande empresa. Há uma análise que eu vou deixar aqui para os nossos telespectadores, que eles vão perceber muito bem. Pense em uma rua.
uma rua importante do nosso comércio aqui, por exemplo, em Campo Grande ou em Dourados, a rua principal. Quantos pequenos negócios tem nessa rua? Quantos empregos estão gerando nessa rua? Então, assim, a gente sabe perfeitamente que quando muitas vezes uma grande empresa vem, ela é importante porque ela vai produzir algo que não é produzido hoje no Estado. Às vezes, com esse processo, ela vai agregando valor à matéria-prima que nós temos aqui. Nós temos proteína animal, proteína vegetal, que quanto mais agrega valor, melhor é, porque isso gera também emprego. Mas ela também pode induzir o desenvolvimento local na medida que ela compra da empresa que já está no município. Ao comprar da empresa que está no município, é aí que a gente entra com esse nosso programa, que é o encadeamento produtivo. Uhum. Que a gente vê, a grande empresa está se implantando. Vamos dar um exemplo, para ser mais preciso. Projeto Cerrado, que nós vamos ter, não é? Lá em Ribas do Rio Pardo. Uma grande empresa, uhum, um grande investimento. A gente está fez todo um levantamento prévio, a pedido, ok? Dentro de um programa, que é o PROPEC Dinamiza, do Governo do Estado, junto à empresa Eldorado, uhum, para ver a montante e a jusante da cadeia produtiva, quais os negócios que ela pode demandar, seja do município mesmo de Ribas ou desse corredor que, uhum, a gente tem hoje, Três Lagoas a Campo Grande. Okay? Então a gente mapeou já mais de 700, uhum, empresas com potencial de fornecimento para esse grande investimento. E agora a gente trabalha junto com os parceiros, por isso que eu fiz questão de destacar, não é sempre o Sebrae, uhum, sozinho, o Sebrae com o IEL, o Sebrae com o Senac, o Sebrae com o Senac. Sempre parcerias. Com o Calcão, uhum, vai capacitar esses negócios para, uhum, que eles possam estar atendendo a um padrão de qualidade e entrega que permita atender uma grande empresa, uhum, como o Grupo Eldorado. Muitas vezes é muito simples. Até tem aquela pequena metalúrgica lá em Ribas do Rio, uhum, Pardo. Só que quando ela tem que participar de um processo de compra de doméstica, ela não sabe fazer um orçamento, não sabe apresentar uma proposta para que a empresa que está demandando possa dizer assim, não, vamos fazer com essa. Então a gente faz um trabalho de base ali, uhum, no território para elevar a maturidade empresarial, preparar esses empresários, e isso é lógico que vai gerar quê? Mais emprego, uhum, e dinamizar a renda no município. Então é assim, o Sebrae trabalha em muitas facetas, uhum, mas assim, o propósito grande é fortalecer a competitividade dos pequenos, uhum, negócios. Porque a gente sabe que se você fizer hoje uma pesquisa, devemos ter mais de 270 mil pequenos negócios aqui no Estado. Né? Uhum. Isso significa mais de 98% dos negócios em Mato Grosso do Sul. Mas, então, hoje Mato Grosso do Sul, ele está em que ranking nacional em questão de pequenos negócios? Olha, assim, a gente tem um ranking que é muito, uhum, você tem muito ao Sebrae, mas que tem muito a ver com, assim, com a nossa capacidade de execução e de levar com a informação, o conteúdo, o conhecimento, a consultoria para os pequenos negócios. Ano passado a gente atendeu 66 mil pequenos negócios aqui. Uhum. Eu diria que em termos de ranking, nós não somos um estado grande, uhum, como por exemplo Rio, São Paulo, Minas, que são estados que têm um volume de empresas muito maior. Mas a gente se orgulha, enquanto colaborador do Sebrae de Mato Grosso do Sul, junto com o time e os consultores e as empresas parceiras, de fazer uma diferença hoje. A gente atende o maior percentual do Brasil de micro e pequenos negócios. Olha, ok? Só. 30, se não me falha a memória, 37%. Bastante. Ok? Mas que seja 30, uhum, já é significativo, uhum, porque assim, quando a gente olha o pequeno negócio, muitas vezes quando vai numa rua é um atrás do outro, mas o que é que aconteceu com a dinamização, uhum, eu acho que por um lado a dinamização da economia, por outro a pandemia do qual a gente está saindo nos últimos, sim, 2 anos. Houve um fortalecimento do negócio no bairro. Sim. O Compro do Pequeno, que foi um programa que ano passado a gente teve e vai continuar a ter, ele fortaleceu, até porque a gente tinha alguma restrição de mobilidade. Então a gente não podia ir, como muitas vezes faz, mora lá nas Moreninhas e vem no centro comprar, não é? Porque tinha que usar máscara, estava aquela questão, teve o lockdown inicial, depois foi facilitado. Aí muitas das pessoas começaram a perceber que nos nossos bairros, não apenas em Campo Grande, uhum, vamos falar de Dourados, dos grandes municípios, Três Lagoas, enfim, começaram a ter um fortalecimento.
Tanto assim que a gente teve uma derivação, um ano de mudança. A gente deixou de estar só, por exemplo, aqui em Campo Grande, no prédio principal, que fica na Mato Grosso, mas a gente foi para Nova Lima e para a Rua da Divisão ali. Não era o rancho na divisa com o Tiradentes. Então, assim, por quê? O cliente quer a coisa mais perto. Um dos conceitos que está subjacente a isso, e hoje quando você planeja uma cidade moderna, é que dentro do possível, porque a gente sabe que não é possível, não é, a não ser que seja uma cidade raiz, como tem lá em Dubai, é os serviços ou os produtos devem estar num raio de até 15 minutos a pé ou de bicicleta. As cidades que estão desenvolvendo conceito, que estão mexendo numa das coisas que talvez seja uma grande dor das cidades, é a mobilidade. Então você deveria, pensando no futuro, trazendo o futuro para o presente, não é? É pensar, porque se eu tenho um negócio no centro, por que é que eu não vou me reposicionar num bairro? Por que é que eu não vou crescer e ampliar a minha rede de atuação? Porque cada vez mais, pela natureza e pela essência humana, eu acho que a gente tem hoje muitos, eu diria assim, coisas para nos distrair, não é? E a gente trabalha. E obviamente que o tempo fica mais reduzido para aquelas coisas que talvez há 10, 20 anos atrás era mais fácil. Pegar uma condução, enfrentar ali meia hora ou até mais de ônibus para chegar lá, para comprar, para depois voltar. Agora não. Todo o cliente, de uma certa maneira, e isso tem muito a ver com o conceito que é a experiência do cliente, ele quer uma questão de comodidade, ok? Quer ficar uma coisa mais cómoda. Então, por exemplo, não moro no centro, eu considero que moro um pouquinho afastado do centro e eu mapeio isso. Ó. Eu tenho a padaria aqui, que eu faço 5 minutos a pé, eu vou, tenho o supermercado ali, que eu faço 3, eu tenho açougue. Então, isso. E a tendência hoje, quando a gente está discutindo, e se você tiverem a ocasião de ver algum vídeo, alguma coisa sobre a Expo Dubai, que foi tratado muito isso, vai perceber o quê? As cidades têm que pensar nisso, porque isso vai ao encontro de quê? De uma dor do cidadão, de quem realmente, vamos dizer, nós enquanto consumidores e enquanto contribuintes, é quem banca esse jogo todo, nós que eu estou falando, o cidadão comum. O programa Ler é Viver conta a história de um libanês que deixou a sua marca em terra sul-mato-grossense pela incrível culinária. É literatura, comida e informação. Te convido agora a conferir essa matéria. Patrimônio da cultura culinária de Campo Grande, a lanchonete Tomás Lanches, que fica no centro da cidade, completa 44 anos neste ano. Fundado pelo libanês José Tomás, o local é sinônimo de sucesso pela confiança depositada nos clientes. E ele propôs para minha mãe para que eles abrissem num salãozinho aqui na esquina, que pertencia à família, né? Abrissem um negócio de salgados e tal, e ela sempre foi muito prendada, que aprendeu a minha avó, meu pai, nascido no Líbano, minha avó libanesa, minha mãe, ela morava junto com a gente. Então, minha mãe falou de pronto, ela falou, não, vamos tentar, né? Meu pai sempre foi muito solícito, muito dado, né? Então, ele sempre franqueou, por exemplo, o salgado em cima do balcão, né? Principalmente quando era pequenininho, recebia muita visita dos amigos e tal, né? E parentes, enfim, mas toda a vida chegava, pedia um salgado, ele tirava da estufa, que era pequenininha, e deixava no balcão. Aí os que iam saindo ia ficando em cima do balcão, né? Isso, até hoje a gente toca dessa maneira, né? Que acabou virando um case, né? Do negócio, né? Do cliente chegar, se servir, se sentir à vontade, né? Então, essa filosofia, graças a Deus, a gente conseguiu levar à frente, né? Frequenta aqui
aqui há muitos anos, né? E desde que eu comecei, sempre foi assim. Eles nunca foram de anotar. Você sempre, inclusive antes, a gente que servia. Pós-pandemia, que eles começaram a servir. Mas eu acho bastante interessante que a gente chega, pede, o cliente fala quantos que pegou. É legal, sinal que ele confia no cliente e a gente se sente super tranquilo, super satisfeito aqui dentro. É bem bacana. Meus avós moravam bem próximo e eu estava numa escola mais aqui na frente. Então, elas, toda vez que passava, tinha que lanchar aqui. E agora eu trago a minha filha. Ela adora a esfirra daqui, então sempre que a gente passa por aqui, a gente tem que lanchar por aqui. Basicamente, a esfirra é o carro-chefe, né? É o principal, vamos falar assim. Então, mas atrás disso, aí tem as esfirras abertas, tem N sabores, né? Que aí com o próprio cliente vai dando sugestão, e aí a gente vai acatando as ideias também, porque isso vai abrindo um leque, né? É meu avô que não queria, eu acho que se ele visse as esfirras árabes com chocolate, acho que ele ia torcer o nariz. A trajetória do fundador da Tomás Lanches foi transformada no livro José Tomás, um libanês visionário em Campo Grande, escrito por essas pesquisadoras e lançado no ano passado. A ideia do livro surgiu a partir de uma disciplina que eu e a Mayra fazíamos no programa de mestrado e doutorado em desenvolvimento local da Universidade Católica Dom Bosco. Nós cursávamos essa disciplina junto com a professora Maria Augusta de Castilho, que é a nossa orientadora, né? E também com a autora do livro. E a partir dessa disciplina, nós tínhamos que pesquisar para fazer um artigo científico sobre cultura, diversidade cultural aqui no nosso estado de Mato Grosso do Sul. E aí nós começamos a visitar vários locais. E um desses locais foi aqui, então, a Tomás Lanche. E aí, vindo aqui, né, conversando com o Zezo, nós ficávamos muito encantadas com o ambiente, o local, as pessoas, né? E aí a Mayra deu a ideia, nós podíamos escrever um livro. Lembro como se fosse hoje. Aí ela foi falar com a professora Maria Augusta e a professora Maria Augusta abraçou também a ideia, né? E nos conduziu, né, para escrever o livro sobre a história do Tomás Lanche, que tem aí uma importância muito grande para a cidade e para todos nós campograndenses, né? É um exemplo de empresa familiar, de gestão familiar, de empreendedorismo que deu certo e que valoriza muito as pessoas, né? Então, assim, hoje eles têm aí uma importância tanto economicamente para a nossa cidade, como social também, né? Economicamente e socialmente aqui para a nossa cidade, e um exemplo de valorização das pessoas. Então, a valorização do capital humano, que nós estudamos também lá no programa de mestrado e doutorado da UCDB, ficou muito evidente, né? Fizemos entrevista com os funcionários, fomos ver como que é o processo produtivo, né? O que os funcionários falavam sobre os empreendedores, sobre trabalhar aqui, a gente pode comprovar, né, que é uma empresa que valoriza o capital humano. No livro, além dessa valorização do capital humano, das pessoas que trabalham, né, que eles têm depoimentos, né? Então, por exemplo, às vezes eu venho comer uma esfirra, nós já éramos cliente daqui. Mas eu não sei, né, como que as pessoas se sentem, aquelas que estão lá na cozinha, que faz o salgado que eu como? Como que elas se sentem trabalhando aqui? Lendo o livro, você vai poder saber um pouquinho como que essas pessoas se sentem fazendo parte da grande família Tomás Lanche, né? Você vai poder saber, por exemplo, que eu falei para você, que eu acho super interessante, que na caricatura que tem aqui do Tomás, né, que é o patriarca, o empreendedor que começou toda a história, né, que está dando continuidade pelos filhos, pelos netos, né, que é um coraçãozinho, é uma esfirra. São coisas que às vezes a gente não sabe, né? Então, assim, todo o exemplo de determinação, de garra, de empreendedorismo, as lutas por trás desse sucesso hoje, que também teve lutas, né? É um exemplo que deu muito certo e que significa muito para toda a nossa cidade. As pessoas se sentem acolhidas vindo aqui. Nessa pesquisa, a gente foi se apaixonando pela história e aos poucos a gente começou a construir uma história, né, com a família.
E quando surgiu essa ideia, né, de escrever um livro, porque eu fiquei encantada com a história, eu cheguei para o Tomás Filho e falei, vocês não têm nenhuma história, né, que relata um pouco dessa vivência de vocês aqui na cidade, em Campo Grande? E aí ele falou, não, eu queria, gostaria, né, de escrever um livro. E desde então a família, eles abriram as portas para que a gente pudesse estar fazendo a pesquisa e registrando com muito carinho aqui essa história. Foram 9 meses. Porque tem a parte escrita, né? Primeiro a pesquisa que a gente precisou vir, fazer as visitas, né? Desde quando como é produzido o processo aqui das esfirras. E aí depois para escrever, 9 meses. Eu falo assim, pelo Tomás, mais os funcionários, a família toda, os irmãos, família muito unida. Então todo momento que a gente precisou ali, né, colher provas, para saber se... E é engraçado porque a gente vinha aqui para saber um pouquinho da história dentro da empresa e a gente via isso não só dentro, mas também fora, né, para as próprias pessoas que frequentam o ambiente. Você se sente em casa, você se sente da família, né? Quem vem pela primeira vez, volta. Quem não é de Campo Grande, é de outra cidade. A gente teve gente que é de São Paulo. Quando está em Campo Grande, faz questão de vir aqui, porque tem esse sentimento de pertença, de pertencimento. Desde que pisou em Campo Grande, em 5 de fevereiro de 1934, José Tomás construiu uma história de empreendedorismo e sucesso. No dia 26 de maio de 78, conquistou o primeiro alvará da Tomás Lanches. Casado com Marina Mazzini, constituiu família com 6 filhos, 10 netos e 1 bisneto. Para ele, além do lucro, a empresa também deve se preocupar em oferecer uma boa recepção para os clientes. A lição surtiu efeito, já que hoje o empreendimento conta com uma segunda unidade. A primeira coisa que você tem que ter é prazer naquilo que você faz, né? Então o fato de você receber tantas pessoas, de ouvir tanta coisa boa o dia todo, eu acho que vale a pena qualquer sacrifício, né? Eu sempre digo que esse livro, na verdade, foi um presente, né, que a gente ganhou. Eu comentei que ainda bem que a gente estava na relação das empresas que elas se propuseram a pesquisar, né? E dentro dessa pesquisa que a gente sentou para conversar, aí eu comecei a contar a história e aí foi ganhando um amor, uma coisa dessa história, e elas se encantaram e, poxa, será que a gente pode fazer um livro? Eu falei, cara, então eu acho que isso foi um troféu, vamos dizer assim, para a gente, né? Um presente sem tamanho, né? Vamos dizer assim, porque a gente acabou sendo premiado com essa obra, né? E através disso conseguiu resgatar, a gente conseguiu buscar histórias que aconteceram com a gente, que às vezes a gente já nem lembrava mais, mas nós conversando com a minha mãe, buscando fotografia de épocas, histórias, as passagens, as coisas, né? Eu acho que se a gente for hoje botar tudo isso, eu acho que cabe mais um, mais dois, três. Eu vou ficando por aqui, agradeço pela sua companhia e até a próxima edição.